Mais um vídeo de Bad War, que é esse minigame aqui, onde tem essa forja, gente. E com esses mulheres que saem dessa forja, a gente consegue trocar por itens aqui nesse villager, né? Só que tal tá detalhe. Também temos essa caminha aqui, que, se caso, ela for destruída, a gente perde o poder de ressuscitar. Entendeu? É bem legal, é bem diferente. Também tem um upgrade onde a gente consegue é, dar encantamento nos itens. Consegue também é, dar encantamento na forja pra forja ficar um pouco mais rápida e etc. Entendeu? Só que tal tá detalhe, gente. Muitas pessoas falaram assim, Edu. Tá muito fácil pra você já, tá muito, tá muito fácil, entendeu? Então a gente quer que você faça uma coisa extravagante, uma coisa rápida, entendeu? Então hoje o desafio de Bad Wars é ser um Bad Wars rápido. Então eu já vou pegar aqui já a minha, a minha espada, já vou tentar ir ali pra, pra Ilha de Diamante, dar um upgrade aqui na Forja pelo menos, e aí já vou começar a atacar, gente. O pessoal pediu para eu fazer um Bad Wars rápido, eu tô conseguindo, tô conseguindo nem falar direito, tá ligado? Porque, tipo... Eu, eu, eu confundo rápido de jogar com o rato de falar e acabo tentando falar rato. E aí não consigo jogar rato de jeito nenhum, entendeu? Então já vamos ficar calminho aqui. Vamos chegar no meião um. Que é isso? Quem perdeu aqui a cama já? Foi o azul, mano. Caramba aqui. O azul já perdeu a cama. Vou fazer só uma, uma estrutura aqui só para passar sempre para o não... ó, seguinte, tem três diamantes aqui. Então já vou fazer na ponte para cá e vou esperar o diamante nascer, entendeu? Também vou gastar esses bloquinhos que tá aqui na minha mão, porque daí a gente não perde muito tempo. Depois, é, comprando mais coisas, a gente já gasta já o que tem, entendeu? Mas vamos atacar direto, tá ligado? No meu objetivo é chegar ali e atacar direto. O problema mesmo vai ser a picareta, né? Porque a picareta, ela, ela, ela tem esse negócio, né? Que, você, que, que demora pra comprar, porque é ouro, né? Então já já aproveitei pra pegar alguns. Alguns diamantes ali pra já dar upgrade na forja, né? Pra, pra vir aqui forja. E se eu conseguir, eu vou pegar mais dois diamantes para dar mais upgrade. Porque senão eu não vou conseguir ir lá pra ilha dele. Mas. Todavia, né? Eu vou tentar pegar uma picareta aqui com. Iron, né? Iron, beleza? E já vou comprar aqui uns blocos pra gente ir lá pra ilha dele e tentar destruir com a picareta de, de, de pedra mesmo, né? Porque Iron não teve como. Eu falei de Iron, mas eficiente pra comprar com Iron não. Tranquilo, tô vindo aqui já. Eu, eu só não tenho defesa na minha cama. Isso é um problema, entendeu? Porque a gente pode perder a cama a qualquer momento e perder na cama, você já sabe, né? A gente perde o poder de ressuscitar. O bom, né? É que o cara que tá aqui, que eu não faço ideia de que cor que ele é, ele não comprou ainda a, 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 o negócio. Então já vamos chegar aqui, ó. Quebra a cama dele. E já, já destrói aqui, ó. Ai, filho da mãe, filho da mãe, filho da mãe, filho da mãe. Oh, boa, boa, boa. Peguei alguns ouros dele. E aí a gente já pode comprar alguma coisinha. Tranquilo. O que eu tô conversando? É que ele não veio pra, pra ilha dele de diamante. Ou seja, ele não tinha upgrade e também não tinha coisas boas. Eu vou gastar esses blocos que eu tenho aqui para ir direto pro meio. Porque eu, eu só tenho dois diamantes. para dar upgrade na forja mais uma vez, eu vou precisar de quatro. Né? Então já vamos fazer as coisas rápidas mesmo. Vamos pensar assim, rapidão. E não vamos perder tempo com nada. Então enquanto tá dando diamante ali... Eu já vim aqui, pego umas esmeraldas e se der, eu já, já, já consigo comprar alguma coisinha com esmeralda. Que não vai ser o caso, né? Porque só tem duas esmeraldas. Mas se eu der uma voltinha por aqui, talvez eu consiga outras esmeraldas. N não consegui, velho. Alguém já passou aqui, pegou tudo, rapelou o negócio. Então eu só vou pegar daqui, ó, e já vou embora daqui, porque senão é meio perigoso, sem contar que a gente tá perdendo tempo, né? O nosso objetivo é atacar rápido. O desafio é esse: atacar todo mundo rapidão e, e, e não ficar pegando esmeralda. Mas tranquilo, vamos lá. É, deixa eu ver quantas tem aqui. Um, já tá quase dando tempo aqui, ó. Três segundos. E aí já vai dar outro diamante, eu já consigo dar o upgrade level 2 na forja. Vai ficar um pouco mais fácil, né? Eu tenho aqui três esmeralda. não é o suficiente para comprar nenhum obsidian pra proteger a cama. Mas pelo menos a gente pode deixar ela um pouquinho protegida assim, ó. Em volta, só pro pessoal pensar que, que tá alguma coisa, né? Que tem alguma coisa. Então, vamos comprar madeira também. Gastei meus negócios para comprar madeira. Coloca a esmeralda aqui no baú. E vou colocar madeira em volta, porque madeira é chata de quebrar, vocês estão ligados, né? É, e também vou colocar a, a lã por cima e essas coisas assim. Tipo, vamos fazer um negócio que mesmo do cara quebrar, porque daí pelo menos é, ele, ele vai perder um tempão para fazer essas coisas aqui, ó. Tranquilo? Beleza, faz Eu fez uma mesclagem ali, ó. Não tão defensiva assim, mas vai ajudar um pouco. A ilha do lado ali tá meio que desprotegida, mas eu, eu acho que vale muito mais a pena a gente voltar comprar algumas coisinhas, entendeu? E, e depois depois a gente pegar ele tem 16 ouro, dá pra eu comprar uma armadura diária, então já vai ajudar pra caramba e eu acho que já não tem mais nada pra fazer tem dois diamantes no baú, com esses dois diamantes eu dou upgrade aqui na armadura, eu fico aqui com protection 1 na armadura, eu tô pensando seriamente em ir pra aquela ilha lá, hein, eu não sei não, hein eu vou, tô, tô cogitando na ideia porque querendo ou não é um pouco mais fácil, né, pra gente derrotar aqueles cara ali, já que ele, ele tá sem nada agora. Mas se eu for pro meio comprar alguma coisinha, eu posso ir pra ilha dele também, pela ponte que ele próprio fez, entendeu? Então fica bem legal também pra gente ir. Só que eu precisava dar upgrade aqui na, na minha espada pra ela dar com Sharpers, né? Pra, pra bater um pouquinho mais. Então enquanto é, eu não tenho diamante suficiente, que no caso é 4 pra dar upgrade, eu vou ficar aqui pegando esmeralda. Aí eu volto lá e dou upgrade e já tá com o branquinho. É mais ou menos isso. Tem um carinha aqui amarelinho. Que fez um, um, um Lego aqui na ponte dele, né? Tá bem da hora ali o cara conseguiu fazer um Lego ali. E impediu do pessoal passar ali. Só que eu acho que o vermelho. Ah não, o vermelho já foi destruído. Mas ele tem diamante, né? Então já vamos pegar aqui o diamantão dele. E aí volta para nossa ilha. Ó, já tem seis, velho. Seis diamantes. Vamos voltar pra nossa ilha. Dar upgrade total no que a gente precisa lá. E aí, fechou o negócio. Só que eu tô pensando bem. Forja, velho. Ela só gasta oito diamantes pra, pra gente fazer tudo. Ó, o cara tá indo pra minha ilha. Pilantrão, pilantrão, né? Pilantrão, né? Já vamos voltar lá pra proteger. Porque se ele chegar lá, ele destrói. Vamos voltar pra proteger. Vamos voltar pra proteger aqui, ó. Pilantrão tá vindo pra cá. Vamos fazer assim. Já vou pegar o upgrade que eu peguei aqui. E já vou comprar na forja aqui, ó. Mesmo porque daí a forja fica um pouco mais poderosa. Isso aqui vem pro baú. E se ele vir pra cá, eu tenho que matar ele. Será que eu tenho algum ouro aqui? Tem algum ouro. Dá pra gente comprar um arco e umas flechas pra pegar e dar flechada nele, ó. Já toma ali, já toma, já vai embora Já vai embora, consegui matar ele Agora eu, tenho, eu tô com a ponte pronta pra ir na ilha dele, né? Então eu só vou precisar do quê? A minha forja já tá dando esmeralda Então eu, eu não vou nem esperar Eu vou comprar aqui uma armadura aqui de diamante E já vou pegar usar a ponte dele Pra ir na própria ilha dele que ele fez aí pra eu pegar e me derrotar Se eu tivesse um diamante a mais Eu conseguiria ir comprar Uma... um upgrade pra minha espada Mas eu acho que não vale a pena a gente esperar Se bem que ele tem defesa suprema ali, então... Eu, eu, eu preciso pensar um pouquinho no que, que eu vou fazer. Eu, eu acho que dá pra gente comprar um, um machado. Se eu tiver ouro aqui, vamos ver, vamos ver. Cinco ouro. Dá para comprar machado e picareta, velho. Eu não vou perder tempo, não. Vou comprar machado e picareta mesmo. Vamos pegar comprar aqui o machado primeiro. E a picareta aqui, beleza. E aí a gente já vai voltar correndo para lá. Tenho três ouro que sobrou. Vamos comprar uma sazona. Peguei aqui da forja também. Já devolvi ali tudo pro baú. Tranquilo, mano. É o suficiente. Eu acho que dá pra gente derrotar ele. Dá pra gente derrotar o Brancão. Vamos lá, calma lá, calma lá, calma lá, calma lá. Uh, foi. Onde que ele tá? Eu não, eu não tô vendo ele, tá, ele tá meio que perdido. Eu já devia ter derrotado os dois vizinhos meus, né? Que os vizinhos são os, os mais complicados de derrotar sempre. Então eu já devia ter derrotado os dois vizinhos, mas não foi o caso. Então já vamos descer por aqui. Pega o um machadão aqui, ó. Ele não tem mais cama, mano. Eu acho que eu, de, eu já matei ele. Eu não... Caramba, eu tô, eu tô tão tô na fobia de, de derrotar o povo que eu já tinha derrotado ele. Eu já tinha. Acabado com a vida dele, mas eu acabei não indo, oh, Não Tem gente dando fechada. Filho da mãe, tem alguém me dando fechada. não sei de onde que é. O ideal mesmo seria eu ir pro meio. Conseguir algumas coisinhas, ó. Sai, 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 sai. Ah, ele me matou, mano. Como assim? A flecha deu um knockback e me jogou longe. Me jogou longe. Acabei perdendo todos os itens aqui. Não foi tão rápido como eu imaginava. O cara tá voltando correndo, é isso mesmo que eu tô vendo? Ah, filhão. Vai mas ter que voltar. Tem que voltar bruto mesmo, porque eu já vou comprar aquela espadona aqui, ó. Você não vai nem ver. Tem um esmeralda aqui, tem um coisinha. Cadê? Cadê ele? Tá vindo? Não, não tá vindo para cá pra cá, não. Pelo menos isso. Ó, dois diamantes. Se eu for ali conseguir mais dois, eu já consigo dar o upgrade na espada. Não vou precisar comprar uma espada de diamante agora, entendeu? Eu gasto a minhas esmeralda com outras coisas. Se bem, que não tem muito que a gente comprar com esmeralda, não. Então. Vai ter que ser mesmo uma espada de, de diamante mesmo. Então, vamos lá. Mas primeiro de tudo eu vou colocar aqui, ó. É. Isso aqui, pra gente abater mais rápido. E já vou colocar aqui o upgrade na espada. E eu vou pegar e comprar uma espada de Iron mesmo, porque por enquanto é o que há pra gente. É, eu tenho quatro, quatro ouro, eu vou comprar uma maçãzinha. E também eu vou comprar uma. Uma. Deixa eu ver aqui, eu posso comprar bloco, né? Porque bloco a gente não tem. Eu tô parando pra pensar aqui e agora é cocaína real. A gente tá querendo comprar a espada, mas a minha cama ainda tá desprotegida. Ela não tem diamante. Ela não tem, tipo, obsidian, né? Diamante, ó, eu ficando louco. Ela não tem esmeralda pra comprar obsidian. Então, a gente vai ter que dar uma voltinha no meio ali pra comprar uma obsidian enquanto isso. Eu sei que é um pouco lento, entendeu? Não não chega a ser rapidão, igual o pessoal falava, mas. uma defendida, a gente tem uma segurança a mais pra atacar. Alguém perdeu a cama, foi o branco ali, eu acho. E, e ele tá, já, já tá em risco já. Se ele morrer, acabou pra ele. Eu tenho quatro já aqui, ó. Na verdade é oito que a gente precisa. E aí a gente já consegue dar upgrade total ali na nossa cama. A gente vai conseguir ficar com a cama defendidinha, bonitinha. Entendeu? Aqui, mais um. Só falta mais um, gente. Se tiver aqui, eu já volto ali. De e já, já coisa. eu ali, mas eu acho que não vale a pena enfrentar ele. Porque eu tô com pouca defesa. E. e ferrou. Vou ter que enfrentar. Vou ter que enfrentar, não vai ter como. Filho da mãe, mano. O cara tá com punch. Ele, ele tá com aquele, aquele ar que joga longe. Foi ele que me matou, talvez. Foi ele que me matou, talvez, ó. Ferrou, ferrou. Mano, que chato! Derruba, derruba. Derrubei, derrubei, derrubei. Matei. Eu acho que ele já foi desclassificado, ele era o branco. Ele não tinha mais muito o que fazer, por isso que ele ficou me dando flechada que nem louco. E agora só tá faltando aí o Aqua, né? O Aqua é o meu verdadeiro inimigo aqui agora, né? Eu, eu, eu consegui aqui algumas coisinhas, então já dá pra gente fazer o que A gente já pode é, comprar Obisidia, né? Que é o né? Que é o meu objetivo principal primeiro. Se eu tivesse diamante suficiente, eu iria comprar também uma... Um upgrade ali e eu preciso quebrar esse negócio. Então o único jeito é com a picareta mesmo, né? picareta e machado. Vou aproveitar e comprar os dois, porque a gente vai ter que atacar o cara mesmo. E provavelmente o cara já deve ter colocado também madeira, caramba, quatro, ele deve ter feito a defesa, tipo igual eu tô fazendo aqui agora. Tá, tranquilo, vou quebrar aqui mais um pouquinho. Ele tá lá rodando pelo meio, tá pegando esmeralda pra caramba, né? Então ele ele já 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 tá querendo, já tá querendo se preparar pro final, e eu fui interrompido aí por um barulho de Skype, tive que pausar aqui para pro Skype não cortar assim. O pessoal já tá chamando eu, eu para gravar. Outras coisas. Mas beleza, vamos lá, continuando aqui. Vou quebrar só isso daqui do volta. E aí, eu já quebro as outras duas aqui que falta. E pronto, mano. A nossa cama já tá protegida com, com diamante aqui. Beleza, eu tenho aqui agora cinco. Dá pra gente comprar uma espada? Dá pra gente comprar uma espada aqui de diamante? Vou guardar essa espada aqui de Iron aqui no, no baú, né? E vou ficar com a de diamante. Eu tenho cinco diamantes também. E, e então eu já vou tentar conseguir mais um pouquinho aqui para dar mais um upgrade ali, não sei no que, pro Rotacon 2. Tranquilão, tranquilão. Se tivesse um pouquinho mais de diamante, dava pra dar pro Track Protection 3 já, porque é 8, né? Então, 8, 9, 10, 11, 12. Com dois diamantes a gente consegue dar Protection 3 ali no negócio e já fica um pouco mais forte pra derrotar aquele cara ali, porque aquele cara ali deve estar tá loucão. Ele provavelmente já torrou os Esmeralda aqui do meio, mas eu posso chegar aqui pra ver se tem alguma coisa, né? Porque Esmeralda nunca é ruim. A gente consegue comprar Enderpeel e aí a gente ataca ele lá. Então eu vou dar mais uma voltinha aqui enquanto ele tá na ilha dele comprando não sei o quê. Porque ele deve tá comprando alguma coisa. E aí eu já volto correndo para me ganhar dele. Só falta ele, velho. Se eu ganhar dele, eu ganho o jogo. Acaba, entendeu? Acaba e eu levo a vitória para casa. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Aqui. Aqui é onde que eu tava. Eu tive que pegar o rosinha, né, gente? Meu Deus do céu. Com tanta cor pra, pra vir pra mim. Eu pego o rosinha. Mais um aqui. E já dá pra dar upgrade level 3 aí na nossa armadura. Vamos lá, vamos lá, vamos ver se minha conta não tá errada, né? É, eu vou ter que vir aqui no Villager. Provavelmente vai estar tá 4, porque eu não dei nenhum ainda. E aí vai subir para 8 e eu consigo dar o upgrade de Protection 3. Tranquilo, tô com Protection 3, 7 esmeralda. Eu vou comprar então aqui uma Enderpeel para ficar um pouco melhor. Vou comprar uma Speed, um Jump Bush, porque isso aqui vai ajudar pra caramba, entendeu? É, com esses ouro que eu tenho, com esses Iron, na verdade, eu vou comprar aqui um Golem, porque o Golem vai ajudar pra caramba, a gente. Na verdade, eu, eu queria comprar dois, mas não vai ter como, porque vai precisar de mais ouro. E com os ouros que sobrou, eu vou comprar algumas. TNT e algumas maçãs também, então eu já vou pegar aqui, ó. Mais ouro e vou comprar algumas maçãs. Eu precisava agora somente de um pouquinho. O que, que eu preciso? Pera aí, organizar o inventário primeiro, né, gente? Tá, mas eu precisava mesmo de um pouquinho mais de diamante para dar upgrade aqui na, na nossa fadiga, né? Caso o cara venha pra cá, o cara invada a nossa ilha e. e... Oh, eu tenho um. Aqui eu tenho um mais, pera. Eu acho que eu posso deixar um golem aqui, mas eu não sei se vale a pena deixar o golem aqui ou soltar na ilha dele já pra derrotar ele caso ele tente me impedir a cama dele. Tem tudo, tem tudo isso, né, gente? Tem todo esse porquê. Tá, vamos ver. Então eu vou, eu vou comprar algumas bolas de fogo pra gente tacar nele de longe caso for necessário. O que mais? Eu precisava de ouro, né? Então... Pra comprar maçã. Eu não vou ter. Eu só vou ter esse pouquinho aqui e a gente tem o risco de comer duas maçãs de uma vez só. Acontece muito aqui no Minecraft. É um bug, que ele acaba comendo duas maçãs de uma vez só, isso daí é ruim pra caramba. Mas fazer o quê, né? A gente não tem muita escolha. Tranquilo, eu acho que eu tô com tudo perfeito para atacar. Eu vou. Simplesmente ir. Vou simplesmente ir. Eu acho que ele tá aqui. Porque foi ele que tentou dar flechada em mim aquela hora. Ou melhor, eu acho que foi ele que deu a flechada em mim e me derrotou. Então eu acho que eu indo pra Ilha do Branco, eu consigo tacar Enderpeel nele lá. Se ele não me der flechada, né? Então eu tô correndo aqui feito louco. Ai, ferrou, porque eu, eu mesmo travei a passagem aqui, ó. Eu mesmo travei a passagem, então. Eu, eu me ferrei aqui, ó. Ai, ai, caí aqui, velho. Tô bem mal. Tô bem mal. Tô bem mal. Ele tá lá, tá voltando pra ilha dele. Aparentemente ali não tá com uma defesa muito legal. Então eu vou comer a minha, minhas duas poções. Vou tacar a enderpeel nele lá. Tô com a bola, tô com a TNT. E já vou tentar invadir aqui. Mas pra invadir aqui, eu preciso fazer uma ponte. Aproveitando meu speed, ó. A ponte é pra caramba. A ponte ajuda pra caramba. Já vou explodir. Ele tá sem proteção na cama. Tá sem nenhuma proteção na cama. Tô com super pulo aqui. Vai ser o suficiente pra correr dele aqui, ó. casa ele fechada flechada. Ih, eu falei, falei, falei. Não, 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 Ele não fez isso. Ele não fez isso. Ele me destruiu, gente. Ele me destruiu. A minha sorte é que a minha forja tá dando minério e eu tenho aqui uma espada no baú ainda, caso ele venha. Então, se ele tentar vir pra cá, eu vou matar ele. Eu vou matar ele, mas. Caramba, Deu merda, deu merda. Eu tenho dois aqui. Deixa eu ver que mais que eu posso comprar aqui. Eu tenho duas duas esmeraldas. Se eu for lá pro meio e conseguir esmeralda, é sucesso. Mas eu, eu acho que não vou conseguir. Eu, eu, eu tô vendo que, eu, que a minha batida de haste aqui já tá virando comum, entendeu? De tanto que eu usei ela, eu não tô sentindo mais bater rápido. Então eu vou comprar o haste level 2 pra bater mais rápido ainda e a gente conseguir pegar ele. O pulo quase me salvou, gente. Foi por pouco. Vocês viram lá, ele quase me salvou, mas, mas não foi o suficiente. Vamos, vamos só pegar aqui então. Deixa eu ver o upgrade aqui de haste de novo, tranquilo. Tem esmeralda, só vai faltar uma esmeralda que Eu posso comprar ou uma enderpeel para se salvar. Ou eu posso comprar é, é uma espada para bater nele, entendeu? Com uma esmeralda só que vai faltar. Eu acho muito melhor pegar enderpeel, porque ele me matou tacando, né? Ele me tacou pra fora. Só que a espada também é bom porque ele deve estar tá com protection liso ali, né? Ele deve estar tá com protection 4 e deve estar tá difícil para caramba de matar ele. Não sei, gente. Olha lá. Não sei, daqui a pouco vai vir a esmeralda aqui, eu, eu não sei o que fazer ainda. Hum, é, uma, é uma dúvida cruel, sério. É uma dúvida cruel. Eu acho que com a Enderpeel, porque a Enderpeel poderia ter me salvado ali aquela, aquela hora, entendeu? Então eu tô com isso na cabeça, ainda que eu poderia ter ficado salvo com a Enderpeel. Então eu vou comprar um monte de maçã aqui. Deixa daqui pra lá. É, deixa eu ver. Esmeralda não tá vindo, velho. Tá demorando pra caramba. Eu teria que dar outro upgrade aí na minha forja para vir mais rápido. Tá, tá bem lento o negócio. Ele tá sem cama, não tem muito o que fazer. Ele, ele vai tentar vir atacar aqui ou alguma coisa do tipo. Aí, tô aqui, ó. Tô aqui. Vou comprar Enderpeel, porque, querendo ou não, isso daí tá na minha cabeça, igual eu falei pra vocês. Por mim eu teria ganhado se eu tivesse uma Enderpeel, entendeu? Então eu, eu vou levar o comigo caso ele faça tipo isso que ele fez. Tenho mas eu posso comprar alguma fadiga, alguma coisa caso ele venha aqui pra minha ilha eu esteja procurando ele lá no meio, entendeu? Então vamos lá, vou comprar aqui uma fadiga. Só pra ele ficar meio lerdo aqui, ó. É, cadê, cadê, cadê? Hum, fadiga. Vou ativar uma trap aqui e também um healer também na minha ilha. Caso toda hora que eu tiver aqui na minha ilha, eu vou regenerar o life. Ele tá vindo, mano. Ele tá vindo. Não tem muito o que fazer. O que eu posso fazer mesmo agora, de momento, pra ficar um pouco mais salvo, entendeu? É toda hora colocar uma espada aqui no baú, entendeu? Sempre colocar uma espada no baú. Por quê? Porque daí toda vez eu vou ter uma espada. Ah, ele tá com o enderpeel aqui, ó. Ele tá com o enderpeel. Ele tá aqui, tá, aqui, tá aqui dentro, provavelmente. Tá aqui em cima em algum lugar. Ali, olha. Tá ali, ó. Tá ali. Tá achando que eu não vi ele, mas... Já vi ele, né? Então vamos comprar aqui algumas flechinhas. Algumas flechinhas. Não consegui comprar porque eu tinha pouco ouro. Mas ele tá ali ainda esperando o momento certo pra atacar. Que não vai acontecer porque eu já tô ciente que ele tá aqui na minha ilha. Só que... Não vai ter como. Vamos fazer assim, então. Vamos fazer assim. Eu tô com um healer aqui. Então sempre eu vou estar tá no meu território, entendeu? Porque aquele ele tá querendo vir aqui destruir. Só que eu tô com um healer aqui, então... Independente dele de tacar ou não, se eu ficar andando aqui somente, ó, eu já consigo. Eu já consigo me defender, entendeu? Então ele pode ficar dando flechada ali o tempo todo. Que o healer aqui na minha ilha é infinito, porque eu dei upgrade de healer aqui, ó. Eu só vou comer uma maçã pra ficar com uns life a mais. E eu, eu acho que eu poderia comprar um arco se eu tivesse ouro aqui no baú, que é o que tem, mas vai faltar mais um. Então, uma flechada que eu der nele e ele cair, ele morre, gente, ele morre. Então. Cadê ele? Uma flechada aqui, ó. Uma flechada que eu der nele aqui, ó. Uma flechada que eu der nele aqui, ele morre, ó. Vai. Cadê ele? Ferrou, ferrou. Ferrou, ferrou, ferrou. Morri, morri. Isso é ruim, ele deve estar tá tentando quebrar. Só que, igual eu falei, a espadinha que eu deixei ali aquela hora vai ajudar muito, ó. Vai ajudar muito. Ih, e... vitória! Uh, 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 vitória pra mim, gente. Consegui. Consegui fazer mais um desafio <laughs> Vamos fazer assim então, gente Quem quer que eu traga Bad Royce aí com frequência Já vai deixando aquele like Eu tô indo embora aqui agora E pode mandar um desafio aí pra eu fazer Que eu vou tentar cumprir aí pra vocês Demorou? Valeu, falou e fui!